Alô, alô, Guarulhos! Ó! Daquele jeito, voando, para você comprar o seu seminovo assim, ó, rapidão. Cara, a gente fez uma primeira sessão, ó, eu falo que dias como hoje são a certeza de que a gente está no caminho certo, que a gente está aqui, ó, reto, para agregar conteúdo de peso, agregar valor às compras, né? Agregar opinião, porque quando você traz a opinião das pessoas que estão comprando, isso mostra efetivamente que tudo aquilo que o Grupo Daruji, tudo aquilo que a gente está imbuído em fazer acontecer, está acontecendo. E é muito legal poder falar disso. Eu vou deixar o card aqui, ó, da palavra do cliente com a entrega do Renegade Trailhawk, do seu Aristides, que começou lá atrás, quando tudo era mato, a assistir o nosso conteúdo por causa do conteúdo PCD. Né? Então ele faz a compra com o benefício fiscal, tinha um compasso e agora está migrando, né, fazendo a segunda compra com isenção do IPI no Renegade Trailhawk. Assiste aqui e é bem legal, porque agora eu vou trazer nesse segundo bloco, a gente vai fazer um refresh de dobradinhas para você que está procurando, não viu na sexta-feira o vídeo normal, está vendo agora no final de semana, na sua casa, tranquilão, fala, pô, qual outra opção eu tenho? Tem muita opção. Isso aqui é só um pedaço do que a Daruji tem. Isso aqui é só um pedaço do que o estoque local de Guarulhos tem. Se você quer algum carro diferente desses que eu vou apresentar hoje, vou deixar no título, na descrição e o cartão de visitas daquele que é a figura pública da Jeep Guarulhos. Alberto Favetta Jr. Fala, Thiagão. Vamos para esse segundo bloco aqui, galera. Suave. Hoje falamos com a palavra do cliente, senhor Aristides. Falamos de seminovos, estamos agora para o segundo bloco de seminovos, falamos coisa boa. PCD. Falamos de PCD, de pessoa jurídica, varejo. Então, oportunidade. Está tudo aqui, ó, no link, assista, vai lá, ativa, assiste, porque oportunidade. No final deste vídeo, eu vou deixar o card com toda a playlist, sim, e todos os vídeos da história Jeep Guarulhos. Assiste aí, porque tem muita informação legal. Beleza? Então vamos lá, vambora, certeza, partiu? É isso aí. Ó. Tô com uma dupla aqui. Vamos ter aqui, Double Uno, isso. Double Compass e... Trio de Renegade, certo? Trio de Renegade. Que a gente já falou de duas lá fora, vamos falar de uma aqui. Já falamos de uma Compass lá fora, vamos falar da nossa Compass aqui e o Uno mais barato do Brasil. São dois, não é um não, são dois. É isso aí. Vamos lá. Thiagão, vamos acelerar fundo, vamos falar dessa Compass Sport. É uma Compass Sport 2.0 Flex Automática 2018 com apenas 60 mil quilômetros. É isso. Uau. Aí. É Compass Sport com preço de Renegade. Alberto, como é? Mas como assim? Compass Sport com preço de Renegade, Thiagão. Olha, a cor prata, Silver Billet, isso lindo. Aí. É uma cor difícil de achar, porque ou a galera nos Compass geralmente vai para o branco, preto, então prata é bem, bem, bem peculiar. Aqui, galera, 2.0, 166 cavalos, 20 kg de torque, o câmbio automático com um conversor de 6 velocidades. Multimídia funcional e todos os features que vem na gama Compass à sua disposição. Manda aí, Alberto. Compass Sport 2018 com 60 mil quilômetros por apenas R$ 102.990. Oi? R$ 102.990. IPVA total pago, transferido pro seu nome, Compass com preço de Renegade. É isso aí. Agora vamos lá. Vamos falar Renegade, da Renegade. A preço de Renegade. Fala aí. Isso aqui é um Renegade, essa daqui é a versão, Thiagão, Sport. É uma Renegade 1.8 Flex 2020 Sport. Esse carro é todo completo, todo assessorizado, com banco de couro. Thiagão, essa nave aqui, essa caranga, tá com 60 mil quilômetros e esse carro a gente tá pedindo R$ 91.990. Lá nós fizemos uma prata, agora outra prata e trouxemos também uma lá cinza. Lá nós te apresentamos duas 2018. Isso. Fala aí, 2019. Perdão, duas 2019. Preço? Essas daí, R$ 88.900 e R$ 89.900. As 2019. Isso aí, as duas 2019. R$ 1.000 uma diferença da outra, R$ 88.900, R$ 89.900 e aqui R$ 92.990, uma 2020. Tá aí, ó, então não perde oportunidade não, porque a gente quer o seu carro aqui, ó. Cereja assim, do bolo, ó, agora, essa capinha é pronta aí pra você. E aqui, ó, logo mais, é uma própria, igual nossa, aquela que a gente fez a palavra do cliente, hein? Nossa, Orange é isso aí. Essa mais daqui, uma, ó, é isso aí, do seu Fábio, tá guardadinha aqui, ó. Pra quem tiver curioso, fica aí até o final que nós vamos falar do preço desta e de todas as outras opções. Isso aí. O vídeo é de seminovo, mas eu vou trazer aqui a cereja do bolo pra vocês. Fala aí. Uma mosca branca do olho azul na cor branca. Esse daqui é um Uno 1.0. Essa versão aqui, Thiago, é aquele Attractive completaço 2020, tá com 40 mil quilômetros. Sabe por quanto? Quanto?
47.990. 47.990. Albertão, tô precisando de ganhar grana, quero fazer Uber, quero fazer, né, aplicativo 99, enfim. Aqui você ganha dinheiro, você faz dinheiro e ele se paga sozinho. 47.990, meu. Não acabou não? Faça como esta joia. Ah, meu Deus. Olha que coisa linda. Ela tá com o sapato da Magali. O tênis dela é da Magali, gente, ó. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Então vamos lá, traga a sua família pra cá e com essa alegria que a gente espera você. Tchau, linda princesa. É gostoso, criança, né? Você é louco. Genidade. Passa rápido, viu? É bem boa, legal, boa. Cara. Bom, é, vamos aqui voltar pra nossa... A gente falou de zero no vídeo anterior. No episódio anterior, uhum, falamos sobre Renegade em uma condição, eu acho que única, que é poder comprar esse carro para 10 dias na garagem, pum, né? Escolher versão. E eu queria que você reforçasse o que aqui, a gente falou no final de semana para sexta-feira, né? Neste final de semana, para quem está em casa tranquilão. Vamos lá, então. A gente falou dessas duas aqui, ó. Começando na Renegade Sport. Desculpa ficar de costas aí para vocês. Não, olha aí, só. Cara. Renegade Sport 1.3 Flex a Sport, 0 km. Você, varejo, quer o carro na mão? 132.217. A partir de 132.217. Alberto, mas qual a versão acima dela, que é a longitude aí, que um amigo, meu primo, eu tenho alguém para compartilhar e indicar vocês? Manda ele se inscrever no canal aí, né, Tiagão? Oh, se inscreve, hein? Longitude, lá também. Assiste aqui, ó. Vai estar aqui em cima, Tiagão, é isso? Assim que faz? Assiste lá, a gente descreveu a diferença de um pro outro. Essa daqui, a partir de 148, 159. E a Trailhawk, aquela laranjona no Punk Orange? Olha só, a Trailhawk, ela começa a partir de 172 mil. Aquela tem teto, ela encarece, ela cresce a mais 8 mil, 180 mil. Varejo na mão, a pronta entrega. Tudo isso e muito mais aqui, ó, na Jeep Guarulhos. Só para lembrar você, eu vou apontar ali para fora, lembrando que tem uma Spin Active prontinha para você 2016. Tem Etios, olha eu não, Yaris XLS, tem HB20 e dobradinha de Renegades, esses que o Alberto falou no começo do vídeo. Lembra, hein, para você não perder nada, para toda semana você ter essa conexão com a gente, se inscreve agora e ativa o sininho. E quem quiser, a gente vai dar um 360 neste Rubicon maravilhoso. Um carro que chegou para balançar o mercado. Ele vem com uma proposta de uso, eu diria que bem peculiar, né? Esse traz um conceito de uso diferente de outras picapes e uma entrega que só os produtos Jeep, só esse DNA Jeep vai te propor. Provavelmente, Roberto, você já fez um vídeo desse carro, cara, você já fez a... Cê é louco. Já deve ter feito um monte, já deve estar tudo no seu conteúdo lá, né, Thiago? Já está no conteúdo. Mas eu vou deixar aqui, vou sentar aqui. Afinal de contas, esse aqui é, se tem uma coisa que ele é bruto. Você aguenta, né? Mano, esse aguenta. Esse aguenta. O gordinho. Tem o DNA Jeep e esse aguenta. Esse aguenta o gordinho do Thiago sentado aqui. Mas, ó, vou deixar nas imagens para vocês. Enquanto isso, vamos falar um pouco do posicionamento aqui, né? A proposta desse é de que efetivamente você tem um Lego, uma picape. Sim. Que traz 3,3 toneladas de capacidade de arrasto, que traz mais de 1.000 litros de capacidade lá atrás, né? Que tem um sistema de gerenciamento de tração que é novo, né? Então agora você pode deixar toda a tração, todo o torque distribuído no eixo dianteiro e traseiro, ou jogar tudo lá para trás. Em um botão você seleciona. Por quê? Porque dependendo do como você vai andar, do como vai ser o seu rolê, essa entrega pode te ajudar. Isso. O Alberto estava falando também sobre a usabilidade, né, e aquele sistema, você ainda brincou, pata de aranha. Pata de aranha. Você tem uma elevação na suspensão dianteira. Ela eleva até 80 centímetros, Thiago. Até 80 centímetros você desacopla a barra dianteira. Exatamente. E aí você consegue ter ainda mais torção e mobilidade. E é muito prático isso. Tem uma peça lá dentro, você aciona ela, pronto. Acabou. Já começa a fazer isso. Não é na época dos Willys, da velha guarda, que você tinha que descer, tirar, colocar a barra. Aqui não. É tudo one button, one touch. Exatamente. É muito legal. Então, muito prático. Chega com a proposta
dos motores Pentastar, né? O V6, aqui são 3.6 litros. 3.6 litros, V6 cavalos, com 284 cavalos e 35 torque, quilos de torque, de força, torque. Sobe parede. É bruto. Esse bruto. É? Full LED na sua concepção nova, né? Os slots também agora vem com outro acessório, que é um sistema de câmera dianteiro e um traseiro. E o efeito Lego, que eu falei, acho que essa é a parte mais legal. Essa é muito bacana. É, descer o seu para-brisa. Isso, isso aqui você vem. Você pode desacoplar as quatro portas e se isso. quiser, os pode tetos. Também tirar todos os tetos. É, os tetos, não está errado. Porque você os tem o teto mesmo. Dianteiro e o teto traseiro. Você pode andar no roof, no doors, só com o Santo Antônio e fazer aquele rolezão do Oiapoque ao Chuí. Você gostou? E esse carro, Thiagão, tem 70 tipos. 70 tipos de acessórios que pode equipar ele do é seu jeito. Barra lateral. Gente, tem tanta coisa. Carregar bike lá atrás, carregar sua prancha lá atrás. É icônico, fantástico. Como todo produto que a Jeep traz. Eu costumo dizer que é uma picape que veio para revolucionar o mercado e revolucionou, porque em 3 horas vendeu o que era para dezembro. Hoje eu quero um carro desse. Você vai entrar em contato comigo, a gente vai pôr o pedido na fábrica e aguardar. Em 3 horinhas vendeu 300 carros. Só para falar, esses 300 vendidos lá na casa dos seus... 500, sim, tá? 500 mil reais é o que chega ao mercado de São Paulo, mais especificamente 515.990 e 499.990 ao Brasil. É isso. Galera, aí, para o Brasil todo. Se você quiser mais conteúdo assim, já aproveita aí, se inscreve no canal, cola no nosso Instagram também. A gente tá trazendo agora um canal novo, um canal de viagens, para conectar você com você mesmo em um rolê diferente. Nosso primeiro trip foi São Paulo, Nova York, um rolê de 4 dias, 3 noites para exatamente dar esse refresh para quem fala, pô, tô pensando em voltar a viajar, quer fazer um rolê rapidão, baratinho, em lugares bem legais, gastando pouco, cola com a gente aí, foi bem legal. Visitamos alguns observatórios, fomos fazer um rolezão na Times Square, muito, muito, muito legal. E voltando já, fazendo a cobertura do sul do Brasil, daqui a pouco o sul da Bahia, o litoral sul em Ilhéus e daqui a pouco o sul do Brasil lá em Floripa. Então tudo isso e muito mais vai estar lá para você no Guia 1 Viagens. Põe na barrinha aí, procura Guia 1 Viagens. Quer dica de viagem? Cola segue aí. Esse cara aqui, ó, como que é lá? Guia 1 Viagens. Guia 1 Viagens. Aqui? Gente, aqui ó, tem bastante dica para te dar. Às vezes... Férias, né, Thiago? Às vezes você sai de férias de setembro, outubro, um final de semana. Peraí, eu quero ir pra onde que eu vou? Guia 1, /viagens. Quero pegar um Airbnb barato ou um Airbnb top das galáxias. Porque, mano, tem uns... Vou te ligar qualquer domingão e falar, Thiagão, tô aqui com a minha mulher, vamos pra onde com a criançada? Chama a família, sabe por quê? Desse Brasilzão tem muito, muito, muito lugar legal e que a gente merece compartilhar. Então, puta, bacana. Cola com a gente que eu vou compartilhar com vocês. E mais, já assim, ó, chegou, já vai concorrer. Tá inscrito? Tá seguindo a gente lá no Instagram? @guia1viagens? Vai concorrer a um kit Alexa. Ah, não vale que eu já tô inscrito lá, já então. Tá inscrito? Já, oh, lógico que eu tô, certo? Se você ainda não tá, inscreva-se não, lá. Não vacila não, se inscreva lá, hein, meu. Porque chegaremos em breve aos 1.000 inscritos para poder fazer esse tipo de live lá no Guia 1 Viagens. Fiquem com Deus e não esquece, pensou Jeep, pensou Daruji Guarulhos. Guarulhos. Avenida Guarulhos, número 1814. Se você quiser maiores informações, chama agora na madrugada, no sábado, no domingo, no feriado, não importa. 11-947-93-7505. Vem pra cá, eu vou facilitar, vou colocar um Jeep na sua garagem. Valeu.